Olha o tamanho dessa casa, gente. Gente, essa casa é enorme. Que lindo esse sofá. Todos aonde, gente? Em Orlando! Sim, pessoal, vimos pra Orlando. Minha mãe já vai embora amanhã, voltar lá pra Irlanda. Mas antes disso, queríamos vir aqui e mostrar um pouquinho da cidade maravilhosa e mágica como é Orlando. Vamos passar o final de semana nessa mansão, gente. Olha o tamanho dessa casa. É enorme, são 12 quartos. É uma vila, né? Faz parte da agência Vila Tel. Tem várias vilas de viagem. Tem muito espaço. Eu não sei nem o que a gente vai fazer, vamos perder as crianças dentro dessa casa. Mas é tudo parte da Vila Tel, que é uma agência de aluguel de casas de férias, né? Então, se você tá procurando uma casa bem bacana, com vários quartos, bem temática, aqui em Orlando, dá uma olhadinha no Vila Tel. Então é isso, vamos entrar e fazer o tourzinho, que eu tô muito animada pra mostrar pra vocês. Olha o tamanho dessa casa, gente. É enorme. São 12 quartos temáticos. Bem cara de Disney, cara de Orlando. Tô muito animada pra entrar e mostrar tudinho pra vocês. Então bora lá. As meninas já estão aqui. Olha que bonitinha. E o Warren também, né? Mas as roupinhas estão muito bonitinhas. De princesa, de Branca de Neve. A Luna tá de sininho. Comprei no Walmart, gente. Muito fofo. E é isso. Bora entrar pra gente ver a mansão, gente. Tô muito animada. Oh my gosh, gente. Essa casa é enorme. Olha o tamanho disso. O pai amado, gente, olha isso. É grandona, gente. Olha o tamanho dessa mansão. Vem aqui, gente, vem. Oh, minha nossa senhora, olha isso. Gente, enorme. Vamos perder as crianças aqui, com certeza. Olha o tamanho, que lindo, que cheirinho gostoso. Ai, que linda. Olha o tamanho dessa piscina, gente. Olha a piscina. As crianças correm. Estão contando números de TV. É enorme, né? Nossa, mãe. Gente do céu, olha o tamanho disso. Enorme. Misericórdia, mãe, que grande. Isso aqui é o closet, olha que lindo. Nossa, olha que banheiro bonito, gente. Tô passada. Olha isso, que lindo. Misericórdia. Olha, abre a janela tudo, mãe. Nossa, gente, é muito grande. Que lindo esse sofá. Gente, essa decoração perfeita, né? Olha essas cadeiras. Nossa, que cozinha maravilhosa, gente. Nossa, e a casa de Airbnb, hein? Muito bom o sofá, que normalmente mancha as coisas. Oh my goodness. Cadê a Aurora? A gente já perdeu. Nossa. Misericórdia. Oh my God. Cadê a Luna? Gente, cadê a Aurora? Nossa, veio. Oh my God. Only six beds in one room. And two stars. Six beds? Nossa senhora, tem seis camas aqui, gente. Aurora subindo. Sobe, Aurora. E Luna. Meu pai amado. Nossa, gente, que casarão. É aqui uma escada, filho? Uma escadinha? Ah, não, escorregador. Nossa, gente, que doideira. Aurora. Aurora. Que alegria, gente. Nossa. Olha o tamanho desse escorregador dentro do quarto. Então, quantas camas tem aqui dentro? Seis camas aqui dentro. Ele tá preocupado com as TVs. Falou que tem cinco TVs. Olha a caminha aqui embaixo. Ai, que lindo. Ah, já quis ir a mais aqui, que eu acho que é do Friends, não é? É do Friends, né, babe? Esse aqui é de... Ah, são vários. Não, não sopa pra você. Não sopa for you. Não sopa pra você. Ah, que legal. Enfim, gente, aqui tem banheiro. Nossa, vai ficar o vídeo inteiro só fazendo tour aqui. Enorme. Olha o tamanho da geladeira, mãe.
Misericórdia, que enorme. Você tá doido, gente. Essas ilhas aqui é tudo da Vila Tel, viu, gente? Eu vou deixar aqui já o contato pra vocês. Aqui com vocês, o site deles, pra vocês darem uma olhadinha. Mas, nossa, olha isso. Vem ver, mãe. Oh, não acredito. Que lindo. Eu tô passada. Olha que legal. Um teatro. Misericórdia. Ai, que linda, mami. Oh, que bonitinha. Singa-songa, mamãe. Nossa, que lindo. Olha o piano ali. Gente, eu tô passada. Mais uma TVzinha aqui, uma geladeira. Aqui mais closet. Ah, não, é laundry, ó. Secadora, lavadora. Olha, olha quanta toalha. Tanto de toalha. Gente, tô passada. Olha esse quarto aqui. Oh, meu pai, o Ryan. Nossa. Que legal, filho. Que legal, filhinho. Meu pai. Olha a Luna. Ih, Luna. Gente, que doideira. Misericórdia. Vou brincar demais. Nossa. Olha que legal o joguinho. Vamos ver os outros quartos, meninos. Que incrível. Estou assim, sem palavra. Olha o tamanho da geladeira. Dá pra eu entrar nessa geladeira, gente, te juro. Enorme. Que mansão, mãe. Não é louco isso? Isso aqui é o freezer. Olha o tamanho desse freezer. Gente do céu. Que doideira. As crianças estão lá brincando. Vão ficar ali horas naquela sala, com certeza. Mas daqui a pouco o pessoal da equipe chega, que a gente veio fazer um trabalhinho como modelo pra eles, né? Família modelo, a gente já trabalhou como modelo pra eles pra uma outra vila, lá perto de casa, vila de praia, né? Que a gente mora na praia. Então, agora eles querem que a gente faça trabalhinho pra eles aqui também. Mas olha que lindo esse outro quarto. É muito quarto, né, mãe? São 12 quartos, gente. É melhor fechar a metade. Pra não perder ninguém. Olha que lindo. Nossa senhora. É perfeito. Muito lindo. Decoração linda, né? Linda decoração. Ah. Olha que linda, maravilhosa. Meu pai amado. Olha. Gente, que coisa enorme. Sim, tudo. Tem tudo. É enorme. Misericórdia. Que casarão, gente. Tô passada. Vamos subir, mãe, pra ver lá o que, que tem lá em cima? Olha que piscina linda. Deixa eu dar uma olhada na piscina. Que sonho. Imagina, gente, morar numa casa assim. Nossa, é muito grande. Mas Orlando é assim, mãe. Só tem casarão assim, sabe? Nossa, que gostoso essa piscina. Churrasqueira, mãe. Dá pra você fazer seu espetinho. Você queria tanto. A gente trouxe umas carninhas, gente, lá da nossa casa. Minha mãe queria fazer um espetinho. Ai, que barulhinho gostoso. Só precisamos aprender a mexer nela. Essa vista, gente, churrasqueira, ó. Tem as mesinhas aqui, ali a sala, né? Olha a vista desse lugar. Eu gostei mesmo, porque essa tela aqui é uma tela fosca, tá vendo? Normalmente, dá pra ver a casa vizinha, mas eles fizeram fosco, que legal. Olha o tanto de cadeira, gente. Olha esse céu. Nossa, assim, surreal essa piscina. Maravilhosa, tem até uma mesinha ali de tênis. Ai, que gostoso. Pena que eu não posso nadar por causa da cirurgia, que eu tô com faixa, não pode nadar, né? Por causa dos pontos. Fazem só 2 semanas, gente. Então eu não vou poder ainda nadar. Mas, gente, eu tô passada. A gente nem subiu ainda, baby. Vamos subir? Vamos falar pras crianças subir com a gente? Olha, gente, super bem equipado, olha só. Tudo cheinho. Vamos subir agora. Yeah! As princesinhas. Oh, bonitinha segurando, gente. A gente não tem escada em casa, né? Então. Meu pai amado, olha isso. Mais sala de jogos aqui. Gente, que loucura. Ah, misericórdia, vem ver, olho. Mais jogos. Meu pai, tem até academia aqui dentro. Que isso, velho? Olha, é videogame, né? Olha que legal. 7 TV. Tá contando na TV. Moro, tô contando as TV. Olha isso. Legal, né? Uau. Gente, vem ver isso aqui. Corre, corre, corre. Vem ver. Olha, um cinema. Olha isso, esse cinema. Meu
pai, as crianças estão eufóricas. Olha, Orion, vem cá. Cura, né, gente? Vamos ver mais. E olha o tamanico. Olha as mini cadeirinhas. Ai, coisa mais linda. Gente, é muita coisa pra fazer aqui. Você pode ficar aqui um mês e não fazer tudo ainda, te juro. É enorme. Olha que legal. Frozen. Cadê? Oh, my goodness. Oh, my God. Frozen. TV. Uau, filho! Do you see the Frozen room? Olha esse quarto, gente! Que coisa mais linda, misericórdia! Meu pai, gente, que loucura é essa? Olha essa casa! Yeah! Shortinho, viu, gente? Uou, closet. Nossa, que quarto perfeito, gente. Olha. Yeah! Olha que lindo. Tem quatro caminhas aqui, ó, no quartinho da Frozen. Duas aqui. Olha isso, gente, que loucura, né? Nossa senhora, mais uma ali. Banheirinho. Oh, olha esse quarto. Nossa, velho! Gente, que doideira, filho! Que lindo! Ninguém dorme! Mais um quarto. Nossa, é muita coisa. É enorme, enorme, te juro. Eu nunca entrei numa casa tão grande assim. Também, né? 12 quartos, gente. Ai, gente, que coisa mais linda. Eu estou assim, passada. Você tá passada, mãe? Gente, que loucura, né? Olha o tamanho. Nossa, os famosão. Olha só, máquina de lavar secar aqui embaixo. Nossa senhora, olha que quarto mais maravilhoso. É tudo lindo, é tudo perfeito. Eu estou assim, passada. Muito, muito feliz de estar aqui nessa casa, mostrando pra minha mamãe também. Ter poder essa oportunidade, né, de mostrar um lugar bonito assim pra ela. A gente vai passear bastante hoje em Orlando. Não vamos pra parque temático, porque eu tô recém-operada, né, 2 semanas. Pra quem já foi na Disney sabe como é. Corrida enorme lá, sem condição. Eles dançando, gente, eu não aguento. Que bonitinhos, ó. Yeah! Good job! Fazendo, mulher. Tá rindo de quê, hein? As piadinhas na internet. Lindo, né, mãe? Essa casa, mãe! Nossa senhora, olha essa vista, gente. Que lugar, uma paz, né? Nossa, minha mãe tá rachando o bico ali, gente. Não sei o que que é. Olha que paz, menina. Nossa, eu tô assim, abismada. Olha que delícia a piscina. Olha, enorme, gente, enorme. Nunca vi, menina. Olha isso, gente. Que coisinha mais fofa. Oh, já dormiu, mãe. Que bonitinha, né? Oh, meu pai, olha lá, de banho quentinho. Oh, meu pai amado, que bonitinha. Oh. Ai, meu pai. Sou o dançador atrás. Olha lá, mãe. Tonight. Minha barriga, mãe. Ai, minha barriga, não posso. Ela apontando pro meu marido e falando, Lady in Red. Quem não sabe o que significa? Significa mulher de vermelho. A mulher de vermelho. Ai. Agora doeu a diástase, viu? Nossa, pegou fundo o negócio. Que bonitinho, gente. Claro, tá aqui já. Desde que chegou, ele tá aqui. Você quer bater o recorde, né, baby? Você quer bater o recorde? É, quero. Mas qual que é o recorde? 250. Quanto você já fez até agora? Acho que é 180. Nossa, tá bom mesmo. Tá bem bom.
Tá gostando, filho? Que bonitinho, os meninos. E a Luninha tá aqui, ó, gente. Lindinha a roupa dela, né? De sininho. Ai, que fofa. Pega, oh, pega a mão. Isso, Luninha, que tchau. Uau, Luna! Yeah! Olha essa situação, gente! 8 horas da noite, as meninas tudo entrando na piscina. Empurra a vovó, puxa a vovó. Vai, vovó, vai com a vovó, vovó. Olha lá, pula, filho, pula! Eita, pega, você é doida, mulher! Misericórdia, matou na menina! Delícia, né, filho? Ai, que gostoso! Eu não posso nadar, gente, porque eu tô cirúrgica, né? Pós-cirúrgica, ainda tô com corte aqui na barriga de faixa, né? Tô com a minha faixa aqui ainda, ó. Não posso molhar de jeito nenhum. Então, meu médico falou que não posso piscina por 1 mês e meio. Por risco, né, de infecção. Cuidado, menina, tá bem, amor? Olá, olá, olá! Meu pai! Ai, que tá quentinha, né? Nossa, gente, a Aurorinha. Ah, pega a Aurora. Cuidado com a vovó, gente. Deixa ela aqui. Tô passada. Ó, a vovó vai descendo, escorrega, gente. Cuidado, dá licença, excuse me. Meu pai amado. Yeah, good job, guys. Minha mãe, gente, tá cismada aqui que a Virgínia, que tá aqui em Orlando também, é a nossa vizinha. Cuidado, menino! Misericórdia! Eu tô querendo ir lá, você só tá animada, eu vou ir lá. Ai, céu, você é doida mesmo, viu? Olha as meninas. Eles estão fazendo. Estão treinando, né, gente? Não sei como elas descobrem que tem que estar deitadinha ali. Ok, vamos? Uau, que forte! Yeah, Luna, good job! Olha lá, vai nadando. Bonitinha, atravessou todinha. Good job! Eita, não! Engasgou! Ok, Luna! Ai, gente, as crianças. Bom dia, pessoal. Já estamos aqui na piscina. Tomamos já cafezinho da manhã. Minha mãe já vai embora daqui algumas horinhas. Mas vamos continuar aproveitando aqui. Decidimos que não vamos passear por Orlando, não. Vamos aproveitar a casa. Não é todo dia que a gente tem uma casa assim, né? E depois, outro dia, a gente vem para Orlando. Próxima vez que ela vier, a gente leva para o parque e tudo mais. Porque realmente agora ainda estou sem operar, não posso ficar andando muito. Né? E também não vale a pena ela ir sozinha para Orlando sem os netos. Tem que ter cabimento. Então, a gente vai continuar aqui aproveitando a casa. Oi, Luna! Yes! Vem, vem! 3, 2, 1, go! Good job! Yay! Eu tô aqui de vestidinho, gente. Não posso entrar na água, né? Como eu falei, que eu tô recém-operada 2 semaninhas, só 15 dias que eu operei. Então o médico falou que eu não posso entrar em piscina por 1 mês e meio, por causa da questão do corte, né? Então, infelizmente, porque é tipo uma piscina perfeita que eu gosto, que é água quentinha, não gosto de água fria. Nossa, água muito fria lá na nossa piscina. Então, pena, mas espero que eles queiram continuar trabalhando com a gente outras vezes, pra gente poder voltar aqui nessas casas, né? Mas como eu falei, é do pessoal do Vila Hotel, vou deixar aqui o arroba pra eles, o site no link da descrição. Eles têm mais de 100 vilas diferentes aqui em Orlando. Tem também na Costa Espacial, que é a parte de praia da Flórida, lá onde a gente mora, na região onde a gente mora. Então, assim, as vilas são maravilhosas. Muitos quartos temáticos, sala de cinema, vocês viram, sala de jogos.
é perfeito pra família grande. É muito legal vir com família grande, muitos amigos. Então, se você procura casa de férias aqui em Orlando, pra uma família muito grande, um grupo grande, eu realmente recomendo o pessoal do Vila Tel, tá bom? Bonitinhos. Tá delícia a água, né, gente? Oh. A gente tem que colocar aquecedor na nossa, baby, pra ficar mais quentinha assim. A nossa é tão fria, gente, porque o sol não bate lá na nossa casa. Não bate na piscina. Aí fica sempre um gelo a nossa piscina. Nossa senhora. Né? Nessa viagem, aproveitando tanto, tadinho, qualquer cantinho ela dorme. Também a gente tá fora dos horários, né? Então a gente não tá seguindo horário rígido assim, pra botar a soneca, que ela tá tão brincando. E também ela acordou, gente, acho que era 6 horas da manhã essas crianças acordaram, 5 e meia já estavam gritando aí, quero brincar, quero brincar. Então ela dormiu aqui, que bonitinha. Olha os cabelinhos, eu acho que não vai rolar não, gente, o cabelinho dela vai ser lisinho mesmo. Que delicinha. Mamãe Zélia, dona Zélia fazendo aqui um almocinho pra nós. Nessa cozinha maravilhosa. Fez uma saladinha de maionese, né, mano? Exato. Que delícia. Imagina. Tem que mostrar a realidade, filho. Eu não escondo nada, não. Olha que delícia. Que bonito, gente. O Edu, é marido do Rafa, fez churrasquinho pra gente. E é isso, estão aproveitando aqui os últimos momentinhos aqui juntos na nossa casa. Marido tá ali resolvendo algumas coisinhas rapidinhas. Menina assistindo TV aqui, cobertinha. E o Ório brincando ali, gente, na salinha, né? Como sempre. Na salinha de jogos. Eu acho que ele tá, nem sei onde ele tá, eu acho. Deve estar assistindo TV, eu acho. Mas ele fica sempre aqui, ele e meu marido. O marido quer fechar o... bater o recorde de 250, tá vendo? Então ele tá aqui, fica horas aqui brincando nesse negócio de basquete, gente. She's all done. She's gonna go bye-bye. Gonna go back to her house. Madame Bobo. We see her again sometime, okay, babe? We'll see her again sometime, okay? Do you like her? Yeah. Aww. Esse menino, eu cheguei aqui em casa já. Com as menininhas aqui fora. Abrindo o pacote que chegou, enquanto a gente tava fora. E é isso, acabou. Minha mãe foi embora. Agora é vida normal. Voltar à rotina, restabelecendo a rotina novamente. Adaptando, né? Porque ainda não tô 100%, não posso fazer o que eu fazia antes. Como correr atrás dessas meninas, se elas estão brigando muito, correr com o chinelo na bunda, eu não posso mais correr. Não posso correr. Uma coisa que me irrita muito é que eu não posso gritar. Não posso gritar, gente. Eu não consigo gritar. Não deixo. Barriga fraca ainda, não deixo. Mas enfim, gente, besteira minha, né? Não é nem bom gritar. Mas é isso, foi incrível ter minha mãe aqui comigo. Passamos momentos muito divertidos, muito bons. Ela me ajudou demais. Como teria feito tudo sem ela aqui nesse pós-operatório. Primeira uma semana foi assim, difícil. Mas enfim, gente, espero que tenham gostado de conhecer minha mamãe. De acompanhar tudo que a gente fez aqui. E é isso, mãe, te amo muito. Obrigada por tudo. As crianças amaram você. E a gente se lembrei. Deixa eu ir lá que alguém tá me chamando aqui. Acho que ela quer dar uma andadinha de bike. Beijo, gente. Obrigada por ter acompanhado tudinho, tá bom? Tchau!